It's black and white. Como é que é, maltinha? Tudo bem? Daqui quem fala é o Ginite, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Farm Simulator 17. Hoje, e como eu digo sempre hoje, estamos aqui para trazer mais um mod. Sim, vamos trazer mais um mod. Vamos trazer um mod que, na minha opinião, é assim, não é um mod que venha ajudar em grande coisa no farm, não. Mas é assim, porque é que eu trouxe então esse mod? Já trouxe outros, trouxe um pack deste tipo de mods, mas eu vou expressar a minha opinião antes de mostrarmos o próprio mod. É assim, este tipo de mods não traz nada diferente ao farm, a não ser que alguém ou aqueles que queiram produzir uma série dentro do farm que tenha a ver com este tipo de conteúdo. E eu vou-vos dizer então que mod é. O mod que eu vou trazer é um mod de polícia. E assim, dentro do farm há alguns canais que eu já assisti a alguns, e na verdade eu assisto a outros canais de farm, que trouxeram as coisas engraçadas sobre o introduzir a polícia dentro do jogo. Não é uma coisa que nós tenhamos opção em si no jogo, mas que nós possamos criar entre amigos. E assim, para esse tipo de situações eu acho que até tenha piada. Agora, para utilizarmos diariamente dentro do jogo, para quem faz um jogo sozinho, não é daqueles modos, vocês sabem, mas eu achei piada este modo e trouxe-o ao canal, como já trouxe outros também, e vamos então experimentar o modo. O modo é nada mais, nada menos que este modo aqui, que aqui é um Canam Moverich X3, não deve ser o nome dele real, mas o que é que tem este carro de especial? Olha, em primeiro lugar tem uma manutenção diária bastante baixa. Depois tem uma configuração de motor bastante alta, porque tem 672 kW de potência com 914 cavalos, um tanque de 160 litros e uma velocidade capaz de atingir os 180 km por hora, ok? Temos aqui as configurações de motor a quais podemos alterar, que é a única coisa que podemos alterar neste modo, e temos aqui no X3i, podemos passar para o Turbo Ed, que acho que não muda nada, não sei qual é a diferença. Vocês vão pagar mais 500€ no carro, quando ele já custa um valor de custo inicial de 300€, e vão pagar mais 500 e ficam a pagar 800€ por uma configuração que aqui à primeira vista não nos muda nada. Bom, vamos passar para outra configuração a seguir, e também pelos vistos não muda nada. As configurações de motor estão uma dita cagada, como se pode dizer, pelos vistos não muda nada. Então vamos comprar um qualquer, vamos comprar mesmo este, e é assim. Vamos estar aqui a olhar para o carro já. Isto é um kart cross, um buggy, como muitos lhe chamam. É assim, a qualidade gráfica deste mod dá um pouquinho a desejar. Mas, tirando isso, vamos experimentar. Vamos ver aqui, temos aqui o guia que serve para ligar as sirenes. Não para ligar as luzes, não as sirenes. Temos aqui o H, liga as sirenes, e é o que ele faz, não faz exatamente mais nada. Vamos estar aqui a experimentá-lo então. Vamos já por aqui agora. É, anda razoavelmente bem, atinge os 180 km por hora, como nos diz, que normalmente nenhum modo aqui no farm atinge normalmente a velocidade que nos dizem que atinge, mas é assim, dá para nós podermos estar aí a fazer umas voltinhas para os campos. Tem a sua piada. É assim, não é um modo que me atraia muito, mas temos um problema de direção bastante grave, porque é assim, ele não, a direção não responde quando vocês necessitam.
É assim, há um pequeno atraso na direção. Mas isso não é. Bom, ele também se atravessa um bocado por causa da velocidade que tem demasiado. Mas há um atraso na resposta da direção. Mas isso até nem, como eu disse, era grave, mas até nem é muito grave. Se vocês tiverem o controle do carro, até não será assim tão grave quanto isso. Mas dá para fazer umas brincadeiras aí nos mapas de montanha, fazer uns Dakars, subir umas serras e tudo mais. O resto até nem parece assim tão mau modo. Dá para esse tipo de brincadeiras e nada mais. Vamos tentar voltar aí à loja, com esta história nem sei praticamente onde é que ando. Assim é um bocado confuso, é um bocado chato ele ter este tipo de atraso na direção, isso é. Mas, ça roule, como diz o francês. Nós vamos voltar aí à loja, porque é assim. Uma coisa que... Não é que me irrite, mas que eu não gosto muito é, por exemplo, aparecerem motos que às vezes que não têm finalidade nenhuma. E também por isso eu às vezes trago este tipo de motos ao canal, para chamar um pouco a atenção dos criadores e mesmo dos gostos das pessoas. Porque é assim, são motos que praticamente não trazem nada de novo ao canal, que não trazem nada de novo ao farm e que não têm praticamente utilidade nenhuma. Mas está bem, pessoal, gostos são gostos não se discutam, cada um gosta daquilo que quer. E se vocês gostaram do mod, por isso baixem o link que vai estar aí na descrição para vocês poderem estar a utilizar. Eu dei a minha opinião é irrelevante para muitos de vocês. Eu apenas faço as minhas apreciações, apresento os mods e deixo os links disponíveis para vocês estarem a baixá-los. Por isso, se gostaram do mod, se gostaram do vídeo, se gostam do canal, deixem o vosso likezinho. Se não são inscritos no canal, deixem o likezinho e inscrevam-se. E o link para baixar o mod vai estar aí na descrição do vídeo, por isso aproveitem e baixem. Mais uma coisinha que eu tenho vindo falando em todos os meus vídeos, que é sobre o mapa Bitcoin que está a ser construído. Espero que neste fim de semana eu trago novidades sobre o mapa. Ele está um pouco atrasado, é assim, tem dado bastante trabalho. A construção da vinha é uma coisa que dá imenso trabalho. Não é como uma cultura qualquer que vocês chegam ali, plantam a cultura e metem o mapa para onde e acabou. Se é assim, eu estou a estruturar o mapa o melhor que eu sei, o melhor que eu posso. A vinha é uma coisa que dá bastante trabalho para estruturar dentro do mapa. Estou a fazer algumas modificações no ambiente de casas, quintas. Estou a tentar recriar um espaço onde eu me identifico. É assim, isto não quer dizer que vocês se vão identificar com aquele mapa. Eu estou a criar um mapa para mim e vou disponibilizá-lo para download para aqueles que são amantes da viticultura no farm. Ok, pessoal, espero que no fim de semana traga novidades. Não sei ao certo, nada vos garanto porque está um pouco atrasado, mas vou tentar hoje, amanhã e sábado avançar um pouco o trabalho dentro do mapa para vos poder trazer outra gameplay sobre dentro do mapa, a testar mais algumas coisinhas. Espero que brevemente ele também esteja disponível para download, depende tudo do tempo e dos erros que o mapa der, ok pessoal? E bom, por hoje é tudo, disse o que tinha a dizer sobre este mod, sobre o mapa que está a ser construído, e da minha parte por hoje é tudo. Um obrigadão a quem tem acompanhado todos os meus vídeos, e vemos-nos aí alguns no próximo vídeo. Fui!